A semana foi marcada por vitórias do governo no Congresso, com uma indicação feita pelo presidente Lula do advogado Cristiano Zanin para o Supremo Tribunal Federal e o novo regime fiscal sustentável. Como o Senado fez alterações na versão do novo regime fiscal sustentável aprovado pelos deputados, o texto precisa voltar para a Câmara. Na casa, o projeto deve ser votado antes do recesso parlamentar, previsto para começar no dia 13 de julho. As mudanças aprovadas pelo Senado retiram do teto de gastos o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, o Fundeb, e o Fundo Constitucional do Distrito Federal. Com isso, os recursos desses dois fundos não serão contabilizados no limite anual de despesas que o governo deverá respeitar. Nesta semana, os senadores também aprovaram a indicação do advogado Cristiano Zanin para ocupar a vaga deixada pelo ministro Ricardo Lewandowski no Supremo Tribunal Federal. Duas boas vitórias no Congresso Nacional, a aprovação do doutor Zanin para o Supremo Tribunal Federal e depois a aprovação também do novo regime fiscal, que agora volta à Câmara Federal, porque teve alterações, mas votações importantes. E estamos confiantes de que a próxima discussão e votação será a reforma tributária, essencial para a eficiência econômica e a competitividade. Alckmin também falou sobre o andamento do programa de redução de preço dos automóveis e de incentivo à renovação da frota. O governo federal prorrogou por mais 15 dias a exclusividade para pessoas físicas na compra de carro zero com desconto. Na indústria, tivemos um sucesso na venda dos carros leves, a demanda foi muito grande e no caso de caminhões e ônibus, demora um pouco mais, porque é preciso comprar o caminhão velho ou o ônibus velho para renovar a frota, emitindo menos poluente, preservando o meio ambiente e trazendo mais segurança. E foi aberto para ônibus e caminhões, além de pessoa física, agora também pessoa jurídica. Então nós temos certeza de que também vai caminhar de maneira mais rápida.